Sete Quedas ficavam no Rio Paraná, perto da cidade de Guaíra, no oeste do estado. E era uma das grandes atrações turísticas brasileiras, consideradas as maiores cachoeiras do mundo em volume de água. No total eram 19 grandes saltos. E, segundo os moradores, o som das cachoeiras chegava a ser ouvido a 20 quilômetros de distância. A cidade de Guaíra era muito beneficiada com o turismo, chegando a ter 60 mil habitantes, número que depois caiu pela metade. O projeto de uma grande hidrelétrica na região começou a ser estudado nos anos 1960. O potencial de produção de energia levou o Brasil a fazer um estudo na região de Sete Quedas junto com o Paraguai. Uma grande usina era considerada muito importante para abastecer os dois países com energia elétrica. O jornalista Clay Schultz, que hoje trabalha em São Paulo, foi correspondente na região e relembra a época. A gente tinha preparado uma série de reportagens e contando tudo o que estava mudando, né? Em 15 dias o rio será um grande e calmo lago, porque naquele trecho, desde as Sete Quedas até a divisa com a Argentina, o rio Paraná corria num grande cânion, bem profundo, com águas revoltas, e depois formou-se o lago e mudou bastante a paisagem ali na região. O acordo com o Paraguai para a construção da usina foi fechado em 1973 e as primeiras máquinas chegaram a Foz do Iguaçu no ano seguinte. Muitos ecologistas se mobilizaram contra o fim de Sete Quedas antes do início do alagamento. A música Sete Quedas, de Leontamar Valverde, Josué e Roberto Oliveira, marcou esta época e foi a vencedora do primeiro Festival Paranaense de MPB de 1980. O transporte de materiais para a obra usou 20 mil caminhões e 6.600 vagões ferroviários. E 9 mil casas foram construídas nas duas margens do Rio Paraná para os trabalhadores da construção. Com as obras, a cidade de Foz do Iguaçu cresceu rapidamente, passando de 20 mil habitantes para 100 mil em 10 anos. As obras da barragem terminaram em 1982. E aí começou uma operação para salvar os animais antes do alagamento, chegando ao total de 36 mil. Era uma época de chuva e o Rio Paraná levou 14 dias para encher toda a área, um lago equivalente a 4 vezes o tamanho da Baía da Guanabara. E a formação deste lago cobriu a região de Sete Quedas. O Lago de Itaipu, formado na fronteira entre o Brasil e o Paraguai, ficou com 170 quilômetros de comprimento, uma largura que varia de 7 a 12 quilômetros. A produção de energia começou em 1984, 10 anos depois do início dos trabalhos. Hoje, Itaipu produz cerca de 17% da energia consumida em todo o Brasil e 76% do consumo de energia do Paraguai. E também virou uma atração turística da cidade de Foz do Iguaçu. Perto da cidade também estão as Cataratas do Iguaçu, que atraem gente de todo o mundo, fazendo de Foz a terceira cidade mais visitada por turistas em todo o Brasil.